Até cabia, até o chute, bola da esquerda, chega o Cruzeiro, a batida pro gol, solta Anderson, evita Anderson, um belo chute aí, Samuel. Soltou, boa bola, vai ficar, voltou pra Sassá, olhou, vai bater, bateu pro gol, na trave, voltou ainda pro Cruzeiro, perde a bola agora na sequência, o Gabriel, na trave esta bola, ei, Samuel Venâncio. Que pecado, Milton, que pecado a triangulação do Cruzeiro, Ederson, Raniel e Sassá. O Sassá limpou o Groli e o chute. Capricha, Cruzeiro. Vejamos, atenção. É Raniel ou Lucas Silva. Raniel correu, bateu pra fora. Houve o desvio, se houve a escanteio para o Cruzeiro.